um passeiozinho aí pela Bossa Nova. Agora, vocês sabem, a primeira vez que gravei essa música, 1962, primeira formação do Tamba Trio, que quem formou o Tamba Trio fui eu, quando precisei de três para me acompanhar. E até hoje ela está na minha vida, é composição de Durval Ferreira, Maurício Henrone, e todos vocês sabem bem. E veja como bate engraçado meu coração assim. E bate realmente sincopado, vem ouvir aqui, mas vem pertinho de mim. Diferente faz você virar. Eu vou lhe mostrar que o meu coração pode variar. E juntos nós iremos tentar mudar e improvisar o que vem do coração. Tito Freitas. We'll be right back.
pode realmente se covado, vem ouvir aqui. Mas me pertinho de mim. Se no coração batida diferente faz você vibrar, eu vou lhe mostrar que o meu coração te lembra.